Louvado seja Deus, que Ele nos abençoe nessa noite. Viemos aqui adorar esse nome maravilhoso, Jesus. Aleluia. Quer levantar sua mão e agradecer por mais um dia que Ele está nos dando, pelos livramentos. Oh, aleluia. Aquele que nós vemos e não vemos, mas Ele tem nos livrado de tantos males nesse dia. Oh, glória a Deus. Bendito é o teu nome, Senhor Jesus. Aleluia. Que esse nome te abençoe nessa noite. Aleluia. Oh, glória a Deus. Sim, clamei seu nome. Então levante sua mão e adore cantando. Seu nome, eu canto. Seu nome é santo. Seu nome é Cristo Jesus. Só há um nome.
graça maravilhosa, qual doce canção. Quem me diz? Vem descansar. Descansar. Meu Deus.
andava, mas eu me encontrei. Até enxerguei só os instrumentos, e você aproveita, louva ele. Sejam abençoados por ele nessa noite. Aleluia. Oh, obrigado, Senhor, por aquele dia no Calvário. Aleluia. Estamos na tua casa, nesse lugar especial. Coisas maravilhosas estão acontecendo nessa hora. Aleluia. Levante sua mão e cante. Graça maravilhosa, quão doce canção. Oh, aleluia. Descansar. Graça é melhor que a vida, a tua graça é melhor. Meus lábios, aleluia, e assim bendirei, minhas mãos levantarei. A tua graça, a tua é melhor, bem melhor, aleluia. Nossas mãos, nós aplaudimos a ele também. Ele merece o melhor. Glória a Deus. Pode ser mais forte. Vamos aplaudir com fé, com força. Você cumprimenta o seu irmão, está do seu lado. Enquanto isso, vamos ler a palavra do Senhor. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos ler o livro de Salmos, capítulo 1, capítulo 1 do livro de Salmos. Aleluia. Aleluia. A sua graça é melhor que a vida. É por sua graça que estamos aqui. Glória a Deus. Obrigado, Senhor. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Pelo que os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho do ímpio, dos ímpios, perecerá. Oremos. Pai bendito, louvado e engrandecido seja o teu nome, Pai.
Te damos graças mais uma vez. Te damos graças mais e mais, Senhor, por estarmos em Tua casa. E te pedimos, Pai, que o Senhor nos abençoe. Que o Senhor continue nos abençoando. Pois sentimos a Tua presença conosco, Pai. Abençoe nossos irmãos, os que estão na internet, os que estão longe, Pai. E ajuda-nos, Pai, toma o controle de tudo, dos louvores, das ofertas, da pregação da Tua palavra. Precisamos de Ti, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, te damos graças, Pai. Amém. Aleluia. Poder sentar, irmãos, através daquela cruz. Só maior. Deu a paz ao coração. Graças a Deus pela cruz do Calvário. Glória a Deus. Se não fosse o Calvário, não estaríamos aqui. Através daquela cruz veio a paz ao coração, quebrando todo o mal, quebrando a maldição. Aleluia. Aquele sangue escorrendo fez um rio em minha vida, curou todas as feridas, limpou meu coração. Se você chora por um passado que não passou, no monte lá da vista, solução. Se você chora por um mal que nunca passa, antes de você, Jesus passou. Cura os conflitos, cura os conflitos e as ansiedades, e as ansiedades, nas marcas mais profundas, te dá liberdade, liberdade. Deus, Deus conosco, Deus, Deus conosco, esteve aqui e sofreu. Sofreu como você, aleluia. Deus, Deus foi um homem, e como homem, foi tentado, e por isso, ele te entende e te aceita. Aceita assim como tu és, ele te ajuda e te perdoa, te dá uma paz sem culpa nenhuma, aleluia. Ele tanto nos amou. Ele está conosco nesta hora. Deus, Deus conosco, esteve aqui e sofreu como você. Ele foi um homem. E como homem foi tentado, e por isso, levante a mão para ele. Ele te entende, obrigado, Senhor, e te aceita assim como tu és, lutando para vencer. Ele te ajuda. Uma paz que excede todo entendimento. Sei.
Deus. Aleluia. Vamos ofertar ao Senhor com as nossas ofertas. Continuar adorando com as nossas ofertas. Pois Ele é digno de toda a honra e toda a glória. Enquanto isso, nós seguimos caminhando nesse mundo. E um dia terminará a nossa peregrinação aqui na terra. Só maior, que sigo caminhando pelo mundo sem parar. Venço muitas lutas. E outras estou enfrentando. Ajuda-nos, abençoa. Sigo caminhando pelo mundo sem parar. Venço muitas lutas e outras estou a disputar. Eu não tenho tempo nem para descansar, mas não posso parar. Sou filho de Deus. Sou um caminhante, sou um caminhante de fé. E aprendi que perder uma luta não é o fim. Que perder uma luta não é o fim. Sei que é difícil às vezes suportar o meu erro, mas eu não posso parar. Preciso de ti, dá-me forças pra continuar até o fim. Eu vou lutar para estar de pé. Eu vou chegar onde está Jesus de Nazaré. Forças, Senhor, dá-me forças pra continuar até o fim. Eu vou lutar para estar de pé. Eu vou chegar onde está Jesus de Nazaré. Sigo caminhando pelo mundo sem parar. Venço muitas lutas e outras estou a disputar. Eu não tenho tempo nem para descansar, mas não posso parar. Sou filho de Deus, sou caminhante de fé e aprendi. Não é o fim. Sei que é difícil às vezes suportar o meu erro, mas eu não posso parar. Clame, Deus, eu preciso de ti. Você precisa dele? Dá-me forças pra continuar. Para estar de pé, eu vou chegar onde está Jesus de Nazaré. Deus, eu preciso de ti. Dá-me forças para continuar até o fim. Eu vou lutar para estar de pé. Eu vou chegar onde está
Nazaré. Mas se você, meu filho, desistir de mim, de ti não desistirei. Mas se você, meu filho, desistir de mim, de ti não desistirei. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Aleluia! Vamos ficar de pé um pouquinho, deixa eu ver, 8:02. Eu já vou dar a palavra ao irmão Francisco, que ele tem alguns avisos para dar. Você se sente bem? Amém. Nós temos um visitante lá de Santa Rita, irmão Josinaldo. Cadê ele? Agora tem que levantar a mão, né? Deus te abençoe, Josinaldo. Sinta-se bem em nosso meio. É um prazer tê-lo conosco. Cada visitante que está aqui também, você está no melhor lugar dessa cidade. Até aqui eu cheguei. Sim, mano. Oh, aleluia. Sim. Logo após, irmão Francisco, tem a palavra. Mais um ano está terminando. E nós estamos aqui pela sua graça e misericórdia. Aleluia. Obrigado, Jesus. Oh, aleluia. Até aqui eu cheguei. Pelos vales eu sorri, eu perdi e ganhei, mas até aqui eu cheguei. O que houver, eu não mas sei que terei forças para lutar nesta guerra da vida. É verdade, mas curei as feridas olhando para a cruz de nosso Senhor. Mas um dia tão lindo, esta dor cessará e eu verei o meu rei e eu lhe direi até aqui eu cheguei. Não vou parar, eu vou chegar, não desistirei. Aleluia. Amém.
Francisco. Vamos aplaudir com fé, com força. Deus te abençoe. Amém. Vocês podem sentar um pouquinho. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Nada nos parou até aqui, né? Amém. Glória a Deus. Nós estamos nos aproximando do final do ano, né? E o pastor César está passando por todas as igrejas. Por isso essa falta dele, ele está sempre ausente nesses últimos dias. Já fez o interior de Pernambuco todos. Hoje ele está em Monteiro, já esteve em... Não, terça-feira ele esteve em Monteiro e hoje ele está em Maceió. E para a semana, o próximo final de semana ele estará em Brasília e no outro final de semana ele estará em São Luís do Maranhão, com o pastor Luiz Cláudio, né? Mas até aqui o Senhor tem nos ajudado, tem sido bom para nós, né? Então vamos ficar firmes, vamos continuar, né? Louvado seja o nome do Senhor, que parece que vai chegando o final do ano, vai havendo assim, não, vamos pegar firme mesmo, vamos louvar a Deus, vamos estar juntos na batalha, né? Louvado seja Deus. Um aviso para os diáconos, né? É que nós estamos nos aproximando do final do ano, como eu já falei, e o pastor César só relembra, né, que os diáconos têm a oportunidade, todo final de ano, de continuar o ofício, de continuar no posto ou de entregar. Final do ano é a data limite para aqueles que desejam entregar o cargo, porque já trabalhou muito, quer dar uma descansada, então... será devolvido esse cargo no último dia do mês, na nossa passagem de ano. Então, fica assim, né? Eu acho que é uma... Não quero incentivar ninguém a continuar, mas é um grande privilégio, para mim. Quando eu cheguei na mensagem, eu tinha só o pai do irmão Léo, que era diácono, e então, acho que por essa necessidade, eu fui logo introduzido. Poucos dias já estava lá na portaria e não fui consagrado diácono, que para mim foi um grande privilégio, uma coisa muito boa, né? Estar sempre em contato com o povo. Confesso que eu tenho saudade, né? Quem sabe eu vou até me inscrever para ser diácono novamente, né? É muito bom. Então, mas fica assim. Temos um grupo de irmãos que tem sido uma bênção para essa igreja, né? Quantos já receberam visita desses diáconos? Quantos irmãos já receberam visitas desses diáconos? Vocês foram abençoados com a presença deles? Então, isso é motivo de gratidão, né? Glória seja a Deus. Enquanto você está, né, prestando atenção aqui à pregação, muitas vezes ele está cuidando de alguém, recebendo alguém lá, né, e perde o culto dele, fica sempre um pouco mutilado. Mas a Bíblia diz que aquele que alcança, né, uma reputação como diácono alcança grande coisa, né? Então, eles serão recompensados no final, com certeza, mas fica essa observação. Amém? Próximo sábado, culto na cidade de João Alfredo, Passira, Vitória de Santo Antão e Carpina. O horário de saída às 13 horas. E culto dos jovens no próximo sábado, perguntas e respostas sobre o livro de Neemias, capítulo 1 ao 4, no horário às 14h30. Também agradecemos pelo empenho desses meninos, né? Desses meninos da informática. Na realidade, são eles que transmitem, que procuram a melhor maneira. De forma que, por trás de um trabalho, irmão, por trás desse culto aqui, tem alguém trabalhando, tem alguém esforçando para dar certo, né? Queremos agradecer os nossos irmãos que acompanham sistematicamente os nossos cultos. Deus abençoe. E eu sempre lembro do irmão Dimas lá em Campinas. Deus te abençoe, irmão Dimas. Deus abençoe todos vocês. Amém? Louvado seja Deus. Nós ouviremos a mensagem com o irmão Die nessa noite. Nós seremos abençoados como fomos quinta-feira. E eu fiquei lembrando daquela passagem que aquela irmã chegou para o irmão Brana, falou: irmão Brana, o senhor, eu já estive na sua reunião, acho que há 10 anos atrás,
E o Senhor falou que eu ia ter um bebê. Aí disse que era assim, diz o Senhor. Aí como o irmão Brana vivia quando ele estava na plataforma, uma unção muito forte tomava ele, e ele disse, muitas vezes, eu não sei o que falei, né? Ele disse, irmã, você tem certeza que eu falei assim, diz o Senhor? Ela disse, tenho. Ele disse, então vá para casa e você terá o bebê. E ela teve o bebê. Amém? E a Bíblia é um assim, diz o Senhor. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Toma um de êxito isso aqui, na quinta-feira, e isso serve de pólvora para a gente pregar em outro lugar. Deus abençoe o irmão Dier, tem sido uma ajuda para nós, né? Tem sido uma ajuda. Esteve em Natal ontem, né? Eu estive em Cajá, e só conversamos. A irmã Sueli cantou um hino lá e a irmã Lenilda cantou outro também, e nós comentamos a respeito daquele hino, né? Como é que é? Tira de mim? Como é que é? Não. Ah, aquele. Precisa de. Renova-me, Senhor. Tira de mim aquilo que está. Né? Porque muito que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor. E nós fomos ver que ainda tem muitas coisas que precisam ser tirado de nós. Amém? Irmã Naí não quis acompanhar o filho hoje, não? Irmã Naí, não quis acompanhar o filho hoje? Não aguento o Roger, não. É mais longe, viu? Mas Deus abençoe a senhora. Nós tivemos uma reunião terça-feira, segunda-feira, dos obreiros, e eu fiquei com o coração trancado quando o pastor César, tão entusiasmado, falei, irmão Gilberto, ele disse assim, eu não sei que alegria é essa que Deus está colocando no meu coração. Se for para me levar, tudo bem. Mas ele está muito entusiasmado e aqui não tem como você... Não tem que você não ficar entusiasmado também, né? Deus abençoe nosso pastor. Deus dê muitos anos de vida com saúde para ele. Agora vamos ficar de pé e somente crer, somente crer. Fomos abençoados terça-feira, né? Lá de Recife, o culto lá em Recife foi muito bom. Deus nos abençoou muito ali. E imagina quando nós estivermos todos juntos fazendo uma festa, né? Sem João Pessoa, Recife, separado, todos juntos. Deus abençoe o irmão Dier. Vamos dizer, Deus abençoe, irmão Dier. Aleluia. Valorize o ministro da palavra que vem aqui. Ele vem pregar para você. Então, quando você cochila, você desanima o pregador. Mas diga amém a cada palavra que for pregada aqui. Aleluia. Somente crê, somente crê. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Louvado seja Deus. Pai eterno, nós viemos na tua casa para ouvir a tua palavra, Senhor Jesus. Não somos necessitados e precisamos de ti, Senhor. Sem ti, nós não podemos fazer nada, Pai. Viemos carregados de problemas, de inquietações, de perguntas, e somente em ti nos encontramos as respostas para tudo que nós precisamos, Pai. Nos ajude esta noite, parta o pão da vida para nós. A minha oração é que ninguém saia daqui da maneira como entrou, Pai. Mas que volte com seu coração ardendo, Pai, de um consolo, de uma cura, de uma libertação, Senhor Jesus. Eu me coloco diante de ti como um simples instrumento para que o Senhor possa usar para abençoar a mim primeiro, Pai. Estou precisando de ti. No nome poderoso do Senhor Jesus Cristo. Amém. Louvado seja Deus. Boa noite, meus irmãos. Que o Senhor Jesus vos abençoe. Vocês estão felizes de estar na casa do Senhor? Amém. Espero que nós seremos abençoados. Vamos abrir nossas Bíblias no livro de Josué. Josué capítulo 4,
Josué capítulo 4. Vamos ler a partir do primeiro verso. Sucedeu que, acabando todo o povo de passar o Jordão, falou o Senhor a Josué, dizendo: Tomai do povo 12 homens, de cada tribo um homem, e mandai-lhes, dizendo: Tirai daqui, do meio do Jordão, do lugar onde estavam firmes os pés dos sacerdotes, 12 pedras, e levai-as convosco à outra margem, e apositai-as no alojamento em que havei de passar esta noite. Chamou, pois, Josué os 12 homens que escolhera dos filhos de Israel, de cada tribo um homem, e disse-lhes Josué: Passai adiante da arca do Senhor, vosso Deus, ao meio do Jordão, e cada um levante uma pedra sobre o ombro, e segundo o número das tribos dos filhos de Israel, para que isto seja por sinal entre vós, e quando vossos filhos no futuro perguntarem, dizendo: Que significa estas pedras? Então lhes direis que as águas do Jordão se separaram diante da arca da aliança do Senhor, passando ela pelo Jordão, separaram-se as águas do Jordão, assim estas pedras serão para sempre por memorial aos filhos de Israel. Amém. Amém. Pai, nos abençoe com a tua palavra novamente. No nome do Senhor Jesus Cristo, nós te pedimos. Amém. Podem se assentar. Louvado seja Deus. Eu quero falar esta noite um pouquinho sobre os memoriais de Deus. Os memoriais levantados durante as eras da igreja. Todos nós sabemos o que é um memorial. Um memorial é um relato de fatos, ou algumas pessoas que são memoráveis, ou algumas pessoas ergueram estátuas para que elas sejam lembradas por alguma coisa que eles fizeram aqui neste mundo. Então, quando nós falamos do memorial, é algo que nos faz lembrar de algum acontecimento, de alguém, de uma empresa, de alguma coisa que houve. E aonde nós lemos também, nos encontramos com o fato que Deus quis que Josué chamasse 12 homens para tomarem pedras lá no meio do Rio Jordão, para quando eles atravessarem, eles construírem um memorial. E isto nós sabemos que aconteceu quando Josué, nós sabemos que ele foi aquele que sucedeu o profeta Moisés. Não era uma tarefa fácil suceder um grande profeta na qualidade de Moisés, mas como Deus estava com ele, Deus tinha que confirmar a comissão dele. Porque quando Deus chama um homem, Deus está atrás deste homem para confirmar a sua comissão. Então o povo, que gostei tanto do povo, o povo diz: Nós não queremos saber se você se encontrou com Deus, se Ele te falou, mas só queremos que as coisas que aconteciam com o profeta Moisés, que acontecessem no teu ministério também. Aí nós saberemos que realmente Deus te comissionou. Então Josué tinha que mostrar para eles que realmente ele tinha recebido uma comissão da parte de Deus. E Deus ama isto, porque Deus, quando chama um homem de Deus, ele tem que exaltar este homem. Não para ser adorado, mas para que todos nós víssemos que Deus está com este homem. Louvado seja Deus.
Aí foi o caso que eles estavam prestes a atravessar o Jordão, e foi o momento, o profeta diz que isto aconteceu no mês de abril, foi quando as águas encheram o rio Jordão, então não tinha como eles atravessarem, precisavam de um sobrenatural, e Deus usou o seu servo Josué, e você vai ver que primeiro, eu vou logo passar, ele logo colocou o sacerdote e a arca do Senhor na frente do povo, para o povo vir depois, porque a Bíblia diz, porque aquele caminho eles não sabiam, eles nunca tinham andado naquele caminho, era necessário colocar a palavra de Deus em primeiro lugar, e eles irem atrás, e em tudo que nós devemos fazer, devemos colocar a palavra de Deus em primeiro lugar. Isto foi o sucesso deles, e eles atravessaram, e quando eles estavam atravessando, os sacerdotes ficaram no meio do Jordão, com a arca da aliança nos ombros. E Deus disse a Josué de chamar 12 homens para escolher as pedras que estavam ali e levar essas pedras do outro lado para construir um memorial. E isto era para que quando os filhos deles perguntaram o que significa essas pedras, o que significa isto? Eles não vão saber, eles nasceram depois deste acontecimento. Aí os pais dirão a eles, então lhes direi que as águas do Jordão se separaram diante da arca da aliança do Senhor, passando ela pelo Jordão, separaram-se as águas do Jordão, assim estas pedras serão para sempre por memorial aos filhos de Israel. Um memorial para quê? Para eles saberem que o Deus Todo-Poderoso fez algo impossível. Para eles sempre se lembrarem que um dia, quando nossos pais precisaram de um Deus, no meio de um caso impossível a resolver, Deus se manifestou. Deus resolveu. Louvado seja Deus. É para isto servos o memorial. Para te dar fé. Para você se lembrar do que Deus fez. Louvado seja Deus. Isto é um dos memoriais que nós temos na Bíblia. Mas temos também caso de memorial negativo, como da mulher de Ló. Deus estava prestes para destruir Sodoma e Gomorra. E Deus enviou seus dois anjos para tirar Ló e a sua família. Era uma graça, eles não mereciam. E Ló estava ali chamando sua mulher e seus filhos, e até os anjos mesmo os puxando na mão para sair. Mas quando eles estavam saindo, a mulher de Ló olhou para trás e ela se tornou uma estátua. Ela é um memorial negativo daqueles que, ao invés de seguir o caminho da salvação, o caminho da graça, mas ainda olham para trás. Por que que ela olhou para trás? Isto mostrava o que estava dentro do coração dela. Ainda tinha um desejo de olhar, ainda tinha saudade das coisas do mundo, ainda tinha saudade de ver as músicas de Sodoma, as coisas de Sodoma, ainda estava dentro dela, por isso que ela olhou para trás. E a Bíblia diz no livro de Lucas 9:62, eu vou ler aqui, olha só, vamos ler isso junto, Lucas 9, coloquei a escritura, estou atrás dessa escritura que diz que aquele que
9:62. Isso. Lucas 9:62. Estava olhando no, em Marcos. Olha o que Jesus diz. Lucas 9:62. Ninguém que lança a mão do arado e olha para trás é apto para o reino de Deus. Não fala nem de quem regressa para trás, mas quem só o fato de olhar para trás não é digno do reino de Deus. E muitas pessoas caem assim, eles aceitam a palavra, aceitam a mensagem, mas quando ainda estão com, sobretudo com as mulheres, quando ainda guardam aquelas calças que usavam quando estavam no mundo, aquelas roupas velhas, o profeta diz é para jogar, pegar essas roupas e jogar fora. Mas quando você está com essas coisas lá na tua casa, isto vai te dar uma saudade daqueles dias, daquele momento, saudade do velho momento quando estava com os amigos, bebendo, e isto é um risco para você. Um desses dias, você vai voltar atrás. Quando você aceita a mensagem, quando você aceita a palavra de Deus, coloca teus olhos em Jesus Cristo. Esqueça tudo que passou atrás. Esqueça, não tenha nem saudade das coisas passadas. Como canta aquele hino, não tenho saudade das coisas passadas. Aquela irmã só teve um desejo, ah, eu vou ver como quando eu dançava lá, eu vou ver, talvez eu vou conseguir convertê-los. Meu amigo, foi o problema. Foi o problema. Eu me lembro quando eu vi aqui no Brasil assim, aí nós morávamos lá com alguns amigos da África e tinha as festas africanas. Aí eu não ia, eu não vou. Mas começaram a dizer, você se acha, você não quer estar no meio da gente, você é individualista, e começa a falar. Eu disse, tá bom, eu vou esta vez. Eu fui na festa africana, meu Deus. Só sei que eu saí de lá dizendo, ah, meu Deus, por que eu fui naquele lugar? Eu pensei que eu vou estar lá sozinho, sentado ali, ver eles dançar, beber, mas... E aí vem alguém te chamando e vamos fazer tal coisa. Você resiste, mas você está no terreno de Satanás. Até vai chegar um momento que você não vai conseguir. E é isto que acontece muitas vezes. Tudo que Satanás quer é te pegar, te levar no terreno dele. Porque ali você vai resistir um pouquinho até vai ceder. Por isso que no lugar onde você sabe que é perigoso, é melhor você nem se aproximar. É melhor nem se aproximar. O profeta diz, não vê o quanto você pode estar perto, mas vê o quanto você pode estar longe do pecado, até da aparência do pecado. Então, quando nós aceitamos a palavra, devemos nem mais olhar para trás, olhar para frente, para não deixar este memorial negativo que a mulher de Ló deixou para nós. Louvado seja Deus, porque a tua vida é um memorial. A tua vida é um memorial. A maneira como você vive, a maneira como você se comporta, a maneira como você trata as pessoas, isto é um memorial que você está construindo. Louvado seja Deus. O profeta diz, eu gostaria até... ao invés, no momento da minha morte, chamar meus filhos e dizer, olha, eu tenho 1 milhão neste banco, tenho tantos milhões no outro banco, eu gostaria que no dia da minha morte, eu deixar um memorial do que eles tiveram um pai de testemunho,
um pai de caráter, que eles vão se lembrar, porque você pode deixar todos esses bens e isto vai passar. O pastor acabou de pregar sobre a vida de Davi aqui. Você vê o tanto que ele tinha de riquezas, o tanto que ele deixou para Salomão, o tanto que ele deixou, mas hoje, para nós, isto não serve para nada. Há números, bilhões de dólares, de reais que ele deixou, 90 toneladas de ouro, isto não nos representa nada. Mas o que vale mais na vida de Davi para nós é o testemunho da sua vida, da sua fidelidade, é isto que até nos nossos dias está gritando. Não, nem tanto os seus bens, o ouro que ele deixou, mas a fé que ele tinha, o amor, a sinceridade. Louvado seja Deus. Então são essas coisas são mais valiosas do que os bens que nós podemos deixar. Louvado seja Deus. E teus filhos, a coisa mais que você poderia deixar para eles é o teu testemunho e a tua fé. Eles vão sempre se lembrar: meu pai era assim, minha mãe era assim. Isto nunca vai sair deles. Então que começamos a construir este memorial, cada um de nós. Este memorial de vida, de testemunho, de caráter, de personalidade, isto vai gritar muitos séculos depois de você. Louvado seja Deus. Oh, bendito seja Deus. Muitos memoriais foram erguidos durante as eras. Quando Jesus estava aqui na terra, os discípulos vieram a ele, mostraram para ele a beleza do templo. Olha o templo que foi construído. E começaram a falar, e Jesus disse: os céus e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Amém? Então a palavra de Deus é um memorial eterno. Tudo que os homens fizeram ao longo da história, tantos edifícios, tantas estátuas que foram erguidos ao longo do tempo. Se você ir naqueles países, no Egito, você vai ver aquelas tumbas de faraó. Você tem que cavar 6 metros debaixo da terra para encontrar. Se você for na Roma, em todos aqueles países antigos, para encontrar aquelas coisas monumental que os homens fizeram, tem que cavar, porque todos pereceram, todos os memoriais pereceram com o tempo, mas a palavra de Deus é um memorial eterno. Louvado seja Deus. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E a palavra de Deus é assim, ela é a mesma. Desde os tempos antigos, passando pela Idade Média, passando por todos os tempos, até esta noite, ela é a mesma. Ela é capaz de produzir as mesmas virtudes. Louvado seja Deus. Então, se nós podemos procurar algo que podemos nos agarrar com toda a força, é a palavra de Deus. Se agarre com toda a força, porque ela não vai te decepcionar, ela não vai passar. Todos aqueles que confiaram nessas palavras não foram decepcionados, e não será teu caso. Você não será o primeiro a ser decepcionado. Se ele não decepcionou a Abraão, a Paulo, qual interesse ele terá de decepcionar a você? Porque você confiou na sua palavra. Você quer fazer de Deus ele fez tantos sucessos ao longo da história, todos que confiaram nele se saíram bem, foram bem sucedidos. E a você que nasceu ontem aqui, confiar nele e ele falhar com você?
qual é a razão que ele tem de fazer aquilo. Louvado seja Deus. Então nós temos um memorial eterno que é a palavra de Deus, que podemos confiar. E esses homens pelos quais são falados aqui, Davi, Abraão, todos eles são memoriais de Deus. Por que nós falamos deles? Porque eles viveram uma vida, uma fé, e hoje estamos lembrando da vida deles. E o que eles fizeram atrás, isto nos dá fé hoje. Esses homens são memoriais para nos dar fé hoje. Para quando estivermos passando pelos problemas que eles passaram, saber que o Deus de Davi é o mesmo. E ele vai entrar no meu caso. O Deus de todos esses homens, ele é o mesmo hoje à noite. Louvado seja Deus. E nós estamos numa... O pastor convocou as pessoas para dar seus testemunhos. Para quê? Para ajudar tantos outros. O teu testemunho, o que você está dando, o que você dará como testemunho, isto vai servir para me ajudar. Para ajudar as pessoas que estão lá fora. Porque nós vamos pegar esses testemunhos, colocar na internet, para as pessoas ver que Deus está no nosso meio. Amém. Louvado seja Deus. Amém. Isto é algo muito importante. Amém. Muito, mas muito importante. Os testemunhos. Isto serve para dar fé para outras pessoas. Amém. Não é por acaso que o profeta, quando andava na sua Bíblia, você vê, ele tinha uma foto daquela irmã, daquela irmã magra que foi curada, estou esquecendo o nome dela, era uma enfermeira que tinha câncer, depois ela foi curada. O profeta andava com a foto daquela mulher na Bíblia dele. De tantos acontecimentos, o nome? Isso, este nome, Florence. Ele tinha na sua Bíblia tantas fotos, para quê? Para isto lhe dar fé. Quando ele for no momento de orar para os doentes, se lembrar que uma vez orei para alguém e aquela pessoa foi curada. Então, se Deus ouviu a minha oração, nesta noite ele vai me ouvir novamente. Louvado seja Deus. É para isto que servem os testemunhos. Ele andava com essas fotos. E o profeta diz que até o próprio Davi, quando andava, ele tinha na sua bolsa que ele caminhava para ir caçar, ele tinha uma pele de urso e outra pele de leão, para se lembrar de como Deus os livrou. Por isso que quando ele se encontrou diante do gigante Golias, ele tinha seus memoriais com ele. Ele poderia ver a pele de urso, a pele do leão, e lhe dá mais fé para enfrentar o Golias. Louvado seja Deus. Os teus testemunhos é para você se lembrar de tudo que Deus já fez na tua vida. Lembra de tudo. De um milagre que você teve, de uma resposta de oração, de tudo. Anda com essas coisas na tua cabeça. Para nos momentos, nos dias difíceis, você saber que Jesus Cristo é o mesmo. Se uma vez Ele me curou, Ele vai me curar novamente. Se uma vez Ele me libertou, Ele vai me libertar novamente. Louvado seja Deus. Lembra das coisas que Deus fez na tua vida. Quando estiver passando momentos difíceis, lembra das coisas que Deus já fez na tua vida. Lembra de como Ele te curou. Lembra de como Ele te ajudou. Lembra como Ele entrou de uma maneira sobrenatural para te curar. Lembra dessas coisas. Louvado seja Deus. E isto te dará uma inspiração para você continuar a acreditar. Acreditar que Ele vai fazer. Ele vai operar. Ele vai agir. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Oh, bendito seja Deus.
Isto é um segredo para você se livrar quando você está passando um momento triste na vida. O profeta, naquela mensagem, há alguma coisa difícil para Deus? O profeta conta que quando Abraão estava ali assentado na porta da sua casa, ele tinha tomado uma decisão difícil de morar no meio de um deserto. E ali ele passava um momento que ele não tinha mais nada. E os seus servos reclamavam: não temos mais água, como que vamos dar água para os bois? E a mulher dele também falando: eu aqui no deserto, todas as minhas roupas já são velhas. E ele estava passando por um momento difícil, mas o profeta diz, ele parou, ele começou a se lembrar de como Deus o encontrou naquele dia. De como naquele dia ele ouviu uma voz lhe dizendo: Abraão, sai da tua terra, da tua parentela. Ele começou a se lembrar de como Deus apareceu a ele, de como ele fez a promessa. Aí ele começou a cantar, ele começou a acreditar. E naquele momento, era um momento que era necessário ele ter fé, porque era um momento logo que o Elohim iria visitá-lo naquele exato momento. Louvado seja Deus! Então, naqueles dias, naquele teu momento mais difícil, saiba que é um momento que Deus está prestes para te visitar. Mas vai depender se naquele momento você estará com a fé, com coragem, acreditando que Deus está no momento, Deus está na situação, Deus está no controle. Porque se você perder o controle ou perder a fé naqueles momentos, aí o sobrenatural não vai ter como vir. Louvado seja Deus. Isso é importante, é muito importante da gente se lembrar das coisas que Deus já fez nas nossas vidas. Bendito seja Deus. O profeta diz que Deus está construindo uma igreja como sinal ou preço da sua vinda aqui na terra. Porque quando ele veio aqui na terra, ele não veio em vão. Ele veio fazer um grande trabalho aqui. E a tua salvação custou muito caro a Deus. Até o ponto que ele enviou seu filho unigênito para vir aqui, morrer, sofrer, padecer por causa de você. E ele fez tudo isto, ele não fez isto em vão, para te salvar, depois te deixar assim. Ele está querendo construir uma igreja. Ele tem o objetivo de construir uma igreja como símbolo ou sinal do seu memorial eterno. Louvado seja Deus. E quando ele falou que ele terá uma igreja, ele terá uma igreja. Porque a sua palavra, como eu falei, é um memorial eterno. Tudo vai passar, mas o que ele falou, isto não vai passar. Quando ele diz na sua palavra que ele terá uma igreja, ele terá uma igreja. Ele colocou a sua reputação em jogo. De dizer: será que os seus inimigos, os demônios, Satanás está olhando? Deus diz que ele terá uma igreja. Será que ele terá uma igreja mesmo? E a sua palavra está em jogo? E o profeta diz que antes de um homem ter uma reputação, ele tem que ter uma visão. E Deus já viu na sua mente eterna que ele terá uma igreja. Por isso que ele falou estas palavras. Porque ele não é um homem para falar, mas antes de falar qualquer coisa, é porque ele viu que ele realmente terá uma igreja. E não importa o que vai acontecer, como o diabo vai se levantar, como as coisas vão andar, mas ele terá sim uma igreja. Louvado seja Deus.
Ele colocou a sua reputação em jogo. E nós estamos na era, quando você vê o pirâmides, da estatura do homem perfeito, a nossa era tem, a nossa característica é o amor fraternal. Então, nós estamos na era onde os irmãos devem ter amor fraternal. Ele falou que a igreja da era de Laodiceia será uma igreja que haverá o amor fraternal. Então, ele falou essas palavras, isto tem que se cumprir. E isto vai ter que se cumprir na tua vida e na minha vida. Apesar de tudo que nós vemos na era de Laodiceia, ao invés de ser uma era do amor fraternal, no mundo da mensagem, mas é uma era de crítica fraternal, de problemas fraternal, de divisão fraternal. É o que nós estamos vendo no mundo da mensagem. Somos mais divididos do que as denominacionais. E, portanto, a nossa mensagem é o amor fraternal. E Deus diz que nós teremos uma igreja onde haverá amor fraternal. Amém. Louvado seja Deus. Amém. E agora, será que você está fazendo parte desta igreja da era de Laodiceia? Do amor fraternal? Ou de divisão fraternal? De crítica fraternal? Fofoca fraternal? Qual a igreja que nós estamos construindo nesta era? Vai depender de cada um de nós. Ou você vai querer fazer parte desta igreja, ou vai querer ficar fora. Louvado seja Deus. O profeta diz que quando, só para ilustrar, ele diz que havia na Austrália, eles estavam querendo construir uma ponte para ligar o norte da Sydney e o sul da Sydney. E para construir esta ponte, era uma baía. Então, lá a areia do mar, das águas, era uma areia movediça. Então, era muito difícil construir uma ponte naquela baía, para ligar o norte e o sul da cidade. E eles chamaram os arquitetos, os mais famosos, os americanos, e todos eles, quando vinham para ver o terreno, a areia, diziam que era impossível de construir. Era difícil de construir, porque a areia não permitia que colocasse as bases. Até que apareceu um jovem da Inglaterra, e ele diz: eu vou construir esta ponte. E o prefeito da cidade chamou, ele diz: mas você não vê que chamamos os mais famosos para construir a ponte? E todos eles desistiram: mas o que você vai fazer? E o rapaz era um jovem, já era famoso, um homem de reputação. Ele diz: eu vou colocar a minha reputação em jogo. Eu vou construir esta ponte. E para isto, quando ele começou a construir, você vê que a sua reputação estava em jogo. Então, ele precisava fazer isto de uma maneira tão, tão perfeita. O profeta diz que ele foi atrás dos melhores engenheiros, dos melhores equipamentos. Ele foi atrás de buscar só os melhores. E Deus, que diz na sua palavra que ele terá uma igreja, e nesta era de Laodiceia, que ele terá uma igreja do amor fraternal, ele está cuidando para construir isto. Louvado seja Deus. Ele também chamou os melhores. Louvado seja Deus. Ele não enviou aqui para vocês qualquer pessoa. Ele enviou um melhor para você. Ele enviou o pastor César para ser teu pastor.
porque ele é o melhor nas mãos de Deus. Amém? Ele é o melhor que Deus enviou para construir esta igreja aqui nesta região, aqui para a tua vida. E este homem chamou os melhores engenheiros, arquitetos, e ele foi atrás dos equipamentos. E quando ele estava escolhendo os equipamentos, ele tomava cuidado em cada peça que ele iria usar na construção desta ponte. Ele mesmo ia e testava cada peça que ele iria usar, cada fuzil, cada matéria, tudo ele mesmo começou a testar. Ele não confiou apenas no fato de comprar numa empresa, mas ele mesmo pegou as peças e começou a testar cada uma delas. E você faz parte deste ponte que Deus está construindo. Você é uma dessas peças. E cada filho de Deus que vem a Deus será testado. Cada filho de Deus será testado para ver se realmente ele está pronto para fazer parte desta igreja. Bendito seja Deus. Oh, louvado seja Deus. Oh, aleluia. Ele vai te testar. O profeta diz, e como antigamente, para eles não tinham equipamentos modernos para purificar o ouro, então eles pegavam o ouro bruto que vinha com mais outros elementos, outros ferros, então eles não tinham muitos equipamentos, e aqueles homens, lá muitos anos atrás, apenas pegavam um martelo e começavam a bater naquele ouro, batiam, e tornava do outro lado, e batiam, até que o batedor visse seu rosto, o reflexo do seu rosto no ouro, e o profeta diz, é assim que Deus faz com cada um dos seus filhos. Ele vai te bater, ele vai te colocar provas sobre provas, problemas sobre problemas. Por que ele faz isto? Para limpar a tua vida. Louvado seja Deus. Oh, bendito seja Deus. Olha o que Deus diz aqui. É assim que Deus faz com sua igreja. Ele lhe dá provas e mais provas, testes e mais testes. Uma prova após outra, um teste após outro, até que a vida de Cristo seja refletida na sua vida. Louvado seja Deus. Muitas vezes você acha estranho tais provas ardentes e doenças e perseguições, elas são enviadas justamente para testá-lo, para tirar a sujeira de você, para tirar o lodo, para tirar você a lentidão, para despertá-lo o lugar onde você deve olhar. Ele vai colocar vizinhos falando mal de você, ele vai colocar pessoas falando mal de você, e quando ele vê você ainda explodindo, ele diz, ainda não está pronto. Deixa eu bater novamente. Ele pega o martelo, começa a bater, crítica depois crítica, problemas. E quando ele vai ver você ainda está resistindo, ainda está vivo, deixa eu pegar o martelo de novo, bater. Aí ele vai começar a bater, crítica, até produzir em você o amor fraternal. Louvado seja Deus. Oh, bendito seja Deus. Ele testou cada peça. E ele vai testar cada um dos seus filhos. Amém? Amém? E a Bíblia diz que elas são mais preciosas do que o ouro fino. As provas, as provações, as críticas, os problemas, as provocações. É porque Deus quer que você faça parte desta ponte. Parte desta igreja da era de Laodiceia, do amor fraternal.
E se você é um filho, Pedro diz, um filho. Se você é um filho legítimo, você não vai fugir das provas. Mas os filhos ilegítimos vão fugir. Vão dizer, naquela igreja não tem amor. Só porque alguém criticou, falou uma pequena coisa. Você já fugiu? Isto mostra que você não é um filho ilegítimo, legítimo. Mas os verdadeiros filhos de Deus vão permanecer ali. Vão aguentar, vão suportar, até o amor fraternal sair no seu coração. Louvado seja Deus! Toda vez que a doença atinge o seu lar, cada prova que atinge o seu lar, toda vez que seus vizinhos falam mal de você, isto está somente te chacoalhando, te afrouxando para que assim você possa descer e se agarrar melhor à rocha eterna da imutável palavra de Deus. Então ninguém vai fugir aqui das provas. E ninguém vai ficar triste, mas erguer a cabeça. Saber que se eu estou passando este momento, é para o meu bem. Se não estou sendo entendido pelos irmãos, é pelo meu bem. Porque Deus está trabalhando aí. Porque Ele quer que você faça parte desta igreja. Bendito seja Deus. Oh, aleluia. Então vemos que quando ele tinha tudo pronto, os críticos pararam ali e disseram, isto não vai funcionar. Mas aquele arquiteto sabia que a sua ponte ia resistir, ele sabia que seria assim, porque ele tinha sido testado. E Deus sabe que a sua igreja será erguida. Não importa o que Satanás está fazendo, o que não importa como Satanás está te acusando, mas ele sabe que ele está fazendo um trabalho na tua vida. E este trabalho vai chegar ao seu fim. Porque ele colocou a sua palavra em jogo. Agora está dependendo de você. Se você vai querer fazer parte desta igreja ou não. Se você vai fugir ou vai continuar. Vamos ler em Mateus capítulo 5. Já estou terminando. Aleluia. Louvado seja Deus. Mateus capítulo 5. Esta era uma era do amor fraternal. E Deus está testando cada um dos seus filhos para nós fazermos parte desta igreja, da era de Laodiceia. Louvado seja Deus! A era do amor fraternal. Mateus capítulo 5, verso 38. Ouviste que foi dito, olho por olho e dente por dente. Eu, porém, vos digo que não resistai ao mal, ó. Mas eu, porém, vos digo que não resistais ao mal, mas se qualquer te bater na face direita, oferece-lhe também a outra. Amém? Amém? Amém. E ao que quiser pleitear contigo e tirar-te a túnica, larga-lhe também a capa. Amém. E se qualquer te obrigar a caminhar uma milha,
vai com ele duas. Dá a quem te pedir, e não te desvie daquele que quiser que lhe emprestes. Ouviste que foi dito: amará o teu próximo e odiará o teu inimigo? E eu, porém, vos digo: amai a vossos inimigos. Bendizei aos que vos maldizem. Fazei bem ao que vos odeiam. E orai pelos que vos maltratam e vos perseguem, para que sejais filho do Pai que estás no céu. Porque faz que o seu sol se levante sobre os maus e sobre os bons, e a chuva desça sobre os justos e injustos. Pois se amardes os que vos ama, que galardão tereis? Não fazem os publicanos também os mesmos? E se saudardes unicamente os vossos irmãos, que fazeis demais? Não fazem os publicanos também assim? Sede vós, pois, perfeito, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Amém? Amém? Isto é a era de Laodiceia, da igreja de Laodiceia, a igreja do amor fraternal. E isto é o que Deus quer de cada um de nós. Se você quiser fazer parte desta igreja, toma as palavras de Jesus Cristo e aplica isso na sua vida. Mas se você quer ser um filho ilegítimo, anda segundo os teus próprios caminhos. Amém? Eu acredito que foi boa a lição hoje à noite. Deu para vocês entenderam? Vamos ficar de pé então. Louvado seja Deus. A era da igreja de Laodiceia. Vamos fechar nossos olhos. Vamos cantar aqui um pouquinho. Irmão Léo, cantar para nos ajudar a orar aqui. Aleluia. A tua palavra escondi, guardada no meu coração. Aleluia. Ó, louvado seja Deus. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. A tua palavra escondi, guardada no meu coração, para eu não pecar contra ti, Senhor. A tua palavra escondi, minhas vestes no sangue lavei, e das tuas águas bebi, para ser uma oferta agradável a ti, minha vida a ti consagrei.
meus dons e talentos são pra te servir. Meus dons preciosos são teus. Não vejo razão da minha vida sem ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como o fogo refina o ouro, vem tua obra em mim completar, até que o mundo possa ver tua glória. Seja Deus. Ele te falou esta noite alguma coisa? E Ele quer te ouvir também neste momento. Fala para Ele o que estiver no teu coração. Puro no teu coração, teu coração está limpo para você fazer parte desta igreja da era de Laodiceia. Uma raiz de amargura, tira isto esta noite.
Há orgulho no teu coração, tira isto esta noite. Oh, bendito seja teu nome, pedidos na internet. Temos muitos nomes na internet e vamos colocar todos esses nomes em oração também. Nosso Pai Celestial, nós ouvimos a tua palavra e nossa oração, que o Senhor possa nos ajudar, Pai. Que sejamos filhos que vão suportar provas. Filhos que vão manifestar o símbolo desta era, o amor fraternal. Enche os nossos corações do amor, Pai.
de humildade, de paciência, para que nós possamos nos suportar uns aos outros. E amar também a todos os nossos inimigos. Que os nossos corações sejam limpos, Pai, sem nenhuma raiz de amargura ou qualquer coisa, a qualquer que seja a pessoa, Senhor. Nós nos abandonamos nas Tuas mãos, Pai. Somos fracos, debilitados, mas Tu és fortes. Se o Senhor entrar no nosso caso, nós venceremos, Pai. Nós venceremos esta era maligna, esta era obscura. E nós manifestaremos a Tua luz, a Tua palavra, Pai. No nome do Senhor Jesus Cristo. Colocamos todos os pedidos que estão na internet nas Tuas mãos. E também todos os pedidos que estão aqui. Colocamos diante de Ti, Senhor. E pedimos que o Senhor possa nos dar a solução para todos os problemas. Que aqueles que estão doentes sejam curados no nome de Jesus Cristo. Que os problemas sejam solucionados no nome do Senhor Jesus Cristo. Entregamos também o nosso pastor nas Tuas mãos, Pai. Traga ele de volta para nós, em paz, em saúde, no nome do Senhor Jesus Cristo. E a nossa volta também entregamos nas nossas mãos. Leva-nos de volta em paz nas nossas casas, Pai. No nome precioso do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que o Senhor Jesus vos abençoe. Cumprimenta teu irmão. Abraça teu irmão. Aleluia. Amém. Louvado seja Deus. Obrigado por cada um de vocês servindo. Deus abençoe, irmão dele. Aleluia. Voltem domingo, às 9 horas da manhã, estaremos juntos para adorar esse Deus tão maravilhoso. Com meus lábios e minha vida te louvo, Senhor. Te louvo, Senhor. Com meus lábios e minha vida te louvo, bendito Senhor, porque Tu tens sido precioso para mim, precioso para mim, precioso para mim, porque Tu tens sido precioso para mim, te louvo, bendito Senhor. Com meus lábios e minha vida te louvo, Senhor, te louvo, Senhor. Com meus lábios minha vida te louvo, bendito Senhor, porque Tu tens sido precioso para mim,
precioso para mim, precioso para mim, porque tu tens sido precioso para mim.